Olá pessoal, tudo bem com vocês? Gente, vou fazer um pão de sal muito gostoso, que aqui em casa todo mundo gosta, tá gente? Ele é muito gostoso mesmo, fácil de fazer, sem dificuldade nenhuma, viu? Então, mas antes de mais nada, quero pedir para vocês, gente, assiste meus vídeos até o final, dê um joinha, gente, eu tô precisando muito de visualização, meu canal tá estacionadinho, tá muito devagar, gente, eu preciso que meu canal cresça mais um pouco, dá uma força, pessoal, amigos, sei que vocês gostam das minhas receitas, então, gente, para mim continuar dando minhas receitas e tudo, para vocês têm que dar um joinha para mim e assistir meus vídeos, às vezes os anúncios, tira uma horinha assim que você não tá fazendo nada, tá desocupado, para dar essa força para mim, viu gente? Tudo que eu faço para vocês é do fundo do coração, então faz um pouquinho para mim, por favor, tá bom? Beijo, vamos à receita! Então, gente, esse pão é muito bom, tá? Eu quero também mandar um abraço com a pessoa que me pediu. É a Irene Oliveira, lá de São Joaquim da Barra, que pertinho de mim. Viu, Irene? Um beijo no seu coração, Irene. Dá um joinha sempre aí pra mim, Irene, tá bom? Então, Irene, vamos fazer essa receitinha. Vamos fazer esse pão gostoso. A Irene de Oliveira, lá de São Joaquim da Barra. Beijo no seu coração, tá? Então, gente, agora, aqui eu vou fazer esponja. Eu vou colocar esponja aqui no... Aí, pessoal, vou fazer esponja que vai... um copo americano de leite morno, tá? Isso aqui é para fazer a esponja, tá? De leite morno. O fermento, eu costumo pôr na farinha, mas eu vou colocar a farinha também. Vou deixar os dois aqui. Ó, 2 colheres de açúcar... colher de sopa de açúcar e meia de sal, tá? O leite com o fermento, o açúcar, o sal e 1 xícara de farinha de trigo. Ó, aqui vai 2 colheres de sopa de açúcar e meia de sal, tá? Agora aqui, ó, é o fermento. Um pacotinho são 10 gramas de fermento seco, tá, gente? E agora, 1 xícara de farinha de trigo. Para fazer esse mingauzinho que é a esponja, tá? Aí agora eu vou misturar bem aqui, desmanchar bem e depois vou deixar ela descansando. A hora que ela começar a borbulhar, fazer borbulha, aí eu já coloco o restante dos ingredientes, tá? Então aqui, ó, tem que desmanchar bem esses gruminhos, essas bolinhas de farinha, não pode deixar. Tá, pessoal? Ó, agora aqui, ó, eu vou deixar descansar. Vou descansar aí uns 30 minutinhos, tá bom? Depois eu termino de colocar os outros ingredientes, tá, pessoal? Daqui a pouquinho tá prontinho. Pessoal, já tá no ponto. Ó, já tá borbulhando, tá vendo, gente? Agora, pessoal, eu vou colocar 2 ovos, ó,
dois ovos, meio copo americano de óleo, ó, copo americano, meio copo, tá? Agora eu vou dar uma misturada boa. Olha que beleza, pessoal. Agora a gente mistura bem, né? Eu misturo bem agora e vou colocando a farinha até o ponto de desgrudar da mão, né? Pra enrolar o pão, tá bom? Olha que beleza. Olha, tá vendo? Agora eu vou colocar a farinha. Vou colocando a farinha, tá? Até dá o ponto. Ai, gente, ó. Daqui a pouquinho eu mostro pra vocês. Pessoal, ó, a massa tá boa. Olha, bem macia. Ótima. Olha aí. Aí, pessoal, ó. Se você quiser fazer pra vender, tá? É ótimo o pãozinho, tá bom, gente? Olha que massa boa, olha. Viu? Agora eu vou enrolar. Eu vou enrolar de redondinho. Porque aqui, geralmente, a pessoa gosta de fazer um lanchinho, né? Colocar um hambúrguer. Colocar um recheiozinho na hora de comer. Um presunto, uma mussarela. Uma folha de alface, né, gente? Ó. Aí eu vou enrolar assim, tá? Vou na forma aqui, ó. Ó. Gosto de fazer assim, ó. Põe pra dentro com esse dedo e faz assim, ó. Viu? Ó. Beleza. Ó, pessoal. Se quiser aumentar a receita, gente, para fazer, para vender, tá? É só aumentar o leite, mais um ovo, tá? Leva só dois ovos, mais um ovo, um copo de fazer essa menor que ela ficou maior. Um copo de óleo, porque vai meio, né? Vai meio, então pode pôr mais meio. Pode aumentar um pouco cada líquido, tá? Pra dar bastante, né? Aumentar a receita pra vender. Aí você põe na embalagem que você achar melhor. E vende. Vamos supor, você põe 5 pão. 5, você vai vender a R$8, mais ou menos, né? Depende da região que você mora, né, gente? Tem lugar que vende até a 10. 5, 6 pãezinhos desse, vende a R$10. Tem gente que vende, porque o lugar é bom para vender essas coisas, então o preço é bom. Agora tem lugar que já é mais fraco, né? Pra preço. Então aqui na minha cidade, aqui eu ponho 6 desse por R$5. Aqui não é bom não para vender as coisas não. O preço aqui,
povo chora muito, sabe? Ah, porque tá caro. Então a gente ganha menos, um lucrinho menor. Os lucros hoje tudo é pouco, né, gente? Não existe mais aquele lucro grande que a gente tinha, não. Aqui, tirando os ingredientes e um pouquinho do trabalho da gente, já tá bom. Porque não tem jeito, não adianta que não. Hoje nada tem muito lucro, não. Fazer o quê, né? Então, gente, agora, daqui a pouco eu mostro para vocês. A hora que crescer, que eu for levar pro forno, eu mostro, viu? Pessoal, ó, o pão já cresceu, já tô levando para assar. Passei gema de ovo e joguei por cima gergelim, tá? Daqui a pouco eu mostro para vocês. Pessoal, o pão tá pronto, ó, tá bem quente. Olha que beleza. Que maravilha de pão, gente. Que show de bola, tá? Olha aqui. Olha aqui a fofura. Olha aqui, gente. Que delícia. Olha. Olha só. Que lindo. Que delicioso, gente. Muito fácil. Viu a facilidade do pão? Não tem dificuldade nenhuma. Muito fofo, olha por dentro, que beleza. E você pode fazer um lanche, pode fazer ele recheado, né? Você pode rechear com calabresa, frango, carne moída, né? O que você quiser aqui, ó. Você pode fazer o recheio. Com linguiça, fica muito gostoso. Ai, gente, muito bom, tá vendo? Olha que fofinho. Olha aqui. Aí eu joguei um pouquinho de gergelim por cima. Fazer um charminho, né? Bonitinho, gostoso. Um pãozinho para fazer lanche. É bom pôr o gergelim. Quem tem, quem não tem também, pode pôr o que quiser. Um pouquinho de orégano. Um pouquinho de salsinha, cortadinha, né? Então, gente, olha que lindos pães, né? Ficou muito bonito, muito gostoso, com certeza. Fofíssimo, né, gente? Então, ele ficou no forno. Ele ficou no forno, quer ver? 35 minutos. 35 minutos de forno. Gastou 500 gramas de farinha de trigo, viu? Então, forno não precisa pré-aquecer para colocar o pão, viu? A 180 graus. Passar bem lento, né? Aí, e é isso aí, ó. Tá pronto o pão, tá? Pode fazer, pode aumentar a receita, igual eu falei. Para vender, pode aumentar a receita, tá? Então tá, gente, por hoje é só. Fiquem todos com Deus. Amanhã tem outra receita, se Deus quiser, né? E até amanhã. Um beijo no coração de cada um de vocês. Tchau. Fiquem todos com Deus. Amo vocês. Tchau.